E aí galerinha, aqui fala aqui é o Kotaro e tô querendo fazer um vídeo pra vocês, tudo belezinha? Esse vídeo é esse jogo que é no estilo cyberpunk, com roguelike, bem futurístico aí. Então, vamos lá, vamos conhecer esse jogo. É uma versão demo, tá? Então o jogo não é versão completa. Esse jogo lembra muito Halo. Aqui a gente tem aqui, a gente tem escudo, a gente tem uma arma ali. A gente tem esse martelo. A gente tem um dashzinho. A gente pula. É, a gente tem uma barra ali de sangue, tem uma barra. Eu acredito que deve ser de vigor. A gente tem essa reposição de câmera aqui. Ele tem de multiplayer também, tá?
mas eu não achei ninguém pra jogar comigo, então, como sempre, né? Sempre solo. Finalizar esse tutorial aqui. Ok, como ele tem a pegada de roguelike, galerinha, ele vai ter esse esquema de a gente morrer, perder tudo, a gente vai ter habilidades também, né, algumas vantagens aí. Ok, temos aqui nosso inventário, temos ali nossa arma, né, granada, um escudo de energia. Isso. A gente pode trocar, né? Granadas. Me parece que a arma é infinita. O gráfico é bem bonito também.
Beleza, vamos pegar aqui. Opa! Trocamos de arma. Como todo roguelike, galerinha, é bem dificinho, tá? Não é facilzinho. Para quem não entendeu, a população chegou a 10 bilhões de pessoas, então eles resolveram construir, tiveram que construir, né? Que resolver, tiveram que construir esse arco aqui, ó, para os seres humanos poder viver junto com as máquinas. Então um vírus aí deu uma pane nos robôs. Então o nosso personagem tá indo aqui pra resolver isso aí. Que também é um ciborgue, né? Só que ele não foi afetado por esse vírus aí. Olha. Beleza. Tá, podemos escolher implantes aqui. Deixa eu ver aqui que esse implante tem. Tem bastante coisa, hein? Implante 2. Eu vou colocar esse implante aqui. Beleza. Olha que legal, o implante, além de mudar, muda um pouquinho o visual do personagem. Opa. Tô vendo a capacidade do meu escudo. E quero ver o tanto que ele suporta. Boa. Eu tô jogando a manete, tá, galera? Então por isso que eu tô sentindo uma certa dificuldade aqui pra mirar. Mas ele tem a opção aí de jogar pelo... Acho que é 12. Até as armas é bonita, hein? Deixa eu ver aqui. Tá, ele de dano tem só 50, né? Eu vou continuar com essa aqui. Ah, beleza, é holograma, né? A gente tem um mapa ali embaixo ali, ó.
Pra mostrar pra onde que a gente. Pra onde que a gente vai. As armas também tem um limite de. Olha lá, um limite de. De energia pra recarregar, né? Tentar fazer meu escudo aqui, mas eu tô sem escudo. Sem escudo, não tem jeito. Ok, beleza, eu fracassei. Ok, então toda vez que a gente morrer, a gente vai pegar esses nanites ali e vai aprimorar nossas habilidades aqui. Tá, cada um vai ter um custo aqui, né? Eu só tenho um nanite disponível. Então morrer faz parte, tá vendo, galerinha? Quanto mais a gente morrer, mais a gente pode aprimorar. Eu vou pegar esse dano extra de arma. Beleza. Temos classe aqui. Estamos como soldado, né? Ah, olha aí. Deu pra gente mudar. Ninja. Hacker ali. Não tá disponível na demonstração. Tá, eu vou com essa de ninja aqui. Ok, bora. Ok, arsenal. Tá, não tem nada no arsenal, né? Aí sim. Granada de plasma. Tá, ele. Beleza. Tá, então cada área vai ter uma certa quantidade de inimigo. Ah, tá. Meu escudo, ele é de absorção, né? De dano. Beleza. Eu quero ver esse aqui, ó. Beleza. Aumentando a capacidade de escudo.
Então cada área vai ter uma certa quantidade de inimigo. E a gente tem que eliminar até ficar, ela fica totalmente segura. Outra coisa que eu percebi também, não dá pra gente atirar com escudo, tá? Então não adianta eu ativar o escudo aqui. E eita, então, algumas coisas do cenário interagem também. Então, eu quero ver esse aqui. Granada de choque, drone de escudo. Tem mais alguma coisa aqui? Tem não? Não. Bloquear. Ah, não tinha um baú aqui? Eu acredito que... jogando de dois, eu acho que não deve, não sei se deve mudar a dificuldade, mas eu acredito que deve mudar a dificuldade sim. Mas escudo pra nós. Vamos pra área 2. Tá, então cada área que a gente muda, a gente ganha um nanite também. Implante retinas, chance crítico. Tanto cada nível é uma porcentagem maior, né? Nossa, me deu um tiro ali.
Mas essa arma é muito. Beleza. Essa arma deles é bem forte, hein? Tá perdendo uma quantidade considerável de sangue. Isso aqui é só pra câmera mesmo. Não. Conferir aqui pra ver se tem alguma caixa, né? Algum baú. Aqui. Não. Esse jogo é muito bonito. Tá, essa 12, agora que eu entendi que essa 12, ela demora a tirar. Aqui eu tô doado. Realmente é bem difícil mirar na manete. Bem difícil mesmo. Mas vamos... melhorar aqui. Queria melhorar nosso escudo, né? Beleza. Compramos uma outra habilidade ali. Muito bem. Ah, olha aí. Agora apareceu as armas que eu peguei no cenário, ó. Tá, tem um negócio ali, ó. Agora que eu vi, ó. Eu tenho que abater 50 inimigos para desbloquear essa arma. Pra eu poder pegá-la todas as vezes. Essa 150. Essa tá quase, hein? Tá, então vai ter um arsenal até bem generoso. Bem bacana. Bem bacana, bem bacana.
Me atordoou. Cada arma ali, ela tem um implante de energia, tá? Então, continuar com essa aqui, eu tenho que fazer uma quantidade ali para poder desbloquear. Ah, tá, aqui já marca, ó. 23. Temos ali, tô no nível 1 ainda, tô no nível 1 ainda. Os implantes. Essa tá faltando. Também tá faltando uma quantidade boa. Eu vou continuar com você. Tá, a energia ali, ela volta, né? Mas bem devagarzinho. Sangue por enquanto não achei, então. Eu acho que deu pra gente fragar essa demo. É bem daorinha, bem massa. Esse estilo dele, estilo cyberpunk com roguelike, é muito foda. E como eu disse, tem multiplayer também. Bom, mas e aí, o que vocês acharam? Gostaram, não gostaram? Vale a pena, não vale a pena? Eu achei, na minha opinião, eu achei muito massa, muito da hora. Mas quero a opinião de vocês, o que vocês acharam. Então é isso aí, galerinha. Espero que vocês tenham gostado ou não. Não deixe de dar um like. Se você não é inscrito no canal, se inscreve aí. Dá uma forcinha pra nós. Ajuda aí o canal a crescer, para que a gente possa estar trazendo mais conteúdo e mais jogos nesse estilo aí pra vocês. Então é isso aí. Kotaro Hitokiri signing aqui. Falou, até mais e sayonara.